A vidente Shalini fez uma previsão bizarra sobre mim. Eu realmente fiquei assustada porque ela acerta muita coisa. Ela é considerada uma das melhores médiums do Brasil. E tudo que ela fala no vídeo eu realmente sinto. Ela disse que o espiritual disse para mim me cuidar. Que eu me sinto angustiada e que às vezes eu tô rodeada de amigos, mas eu me sinto sozinha. E isso é bizarro porque eu realmente me sinto assim. O mais bizarro foi que ela disse que tem um homem de mais ou menos 1,78m que está me observando. Que não é pra mim sair sozinha de casa. Um recado pra ti, guria. O espiritual pede pra que tu se cuide. Tu tem muitos ataques de obsessores pra te deprimir. Meu Deus, gente. Eu sinto uma angústia tua. Como se tu tivesse rodeada de pessoas, mas ao mesmo tempo tu se sentisse sozinha. Como se tu não se sentisse o suficiente. Ana, cuidado com o homem alto. Ele tem mais ou menos 1,78m. Ele tá te observando. Cuidado. Não saia de casa sozinha. Não saia de casa sozinha. Você é linda, eu te admiro muito. E faz dias que eu ia fazer essa previsão pra ti. Compartilhem, gente.